Ô, velho, vai ter jogo muito bom. Como é que tá a coroa, cara? O cara tá com 40 anos. Você que é o quê? Cadê meu copo? Quarentão, e ainda tá batendo o pênalti bem, rapaz. Já tem seu rapaz. Eu tenho o pênalti bem, você batendo o pênalti bem. Você tem? Eu vou mandar. Canete, vou lhe mandar o zinho que você bateu o pênalti mais rápido. Tem aqui, pô? Aqui mesmo. Quem chega em quando, Abraão? 7? É 8. Apostando em você, você querendo tirar o cara. E a bola ficava lá na boca, pra rasgar no ar e choquito não tem muita malícia. Pedia 200, 300, 500 da parada. Mas o cara, a bola pegou a bola, ela deixa se rasgar duas e sobrar duas pra trancar. Ou matar uma e a outra ir pra boca e descolar a outra, não, rapaz? Tio Cal travou. Não, mas deu verdade. Não, é? Travou, tio Cal. Onde botar é a verdade. Ceará ainda então, Nico? Cadê o Nico? Eu tô botando nele, mas se o Toninho falar, eu sou Toninho. Eu sou pela verdade. Meu dinheiro pra mim não é nada, é tão pouco que eu perdi tudo. Já perdi tão dinheiro. Não perdi a vida, a vida eu não perdi. Mas as conversas de dinheiro de 200 contos, pra mim não resolve nada. Resolve nada. Eu não tenho 200 só, a verdade é essa. Só batata mesmo. Não, batata assim. Porra, você deixa. Essa é de saquinho. Não é de saquinho. Eu tô falando a verdade. Tu deu mais de 200, não é aqui. Aqui tem mais. Rapaz, 3 horas da manhã e você jogando sério. Não, aqui é noite até de manhã, mas você. Vou pegar o tempo daqui a pouco. Não tem problema nenhum. Aí eu quero ver ele conversar. Você vai dar o jogo, vai estourar. Outra coisa. Porque eu não quero ver se você vai aqui. Você vai jogar, tem que respeitar o cara bater na bola, o cara vir da caçada. Tá sendo meu jogo é assim, você que joga assim, ó. Que joga pra você? Você não joga. Você vai jogar, você fica na fila da caçada, porque você ficou tchac, você se balançando. Que jogo é esse? Tá certo, o jogo antes, né? Mas tô avisando aí, se for fazer isso, não joga. Nem joga, meu. Vai jogar, você tá distante, eu vou ficar distante. Tem que ter um tempo. 30, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Paulistinha, seu número é qual, Paulistinha? É o... 9258-0319. Ou então você vai no 12-36-7423. Chegou aí uma mensagem? Aí, você é o cara de pirata, né? Já fez acabar. Aí, graça. Já deu o opa aqui, cara. Planos, né? Bata aí, como é que abre? Agora, velho, o certo, quem ganhou aí o... Quebra, Brasil? 30 mil. Dá um dinheirinho pro moleque que ficou a noite toda assim. E eu fui o narrador, depois pode trazer ele pra cá. Narrador, você a bola dura, você dizia, tá na boca, e tirou de dentro. Mas tu não ganhou, infeliz?
Aí não, encabulando ele lá no Arenal. Eu dando o baratinho nele lá e cabulando. Molequinho falando que queria que eu jogasse mais dele, aí você tá suco. Se descer tá aqui, eu jogo só com a sua boca. Bora, Nando, bora, Nando. O jogo aqui não para. Compartilhou aí, Paulistinha, chegou aí. Você me abandonou em Arapiraca, você me abandonou em Recife, mas eu não lhe abandono.